foder o olho do cu assim. Andar ali no carrossel. Eu vou andar no carrossel. Preocupes. Make this quick. Prontos para levar no cu? Olha, está um gajo a andar! Atrás, vocês estão a ver gajo a andar? Olha os zombies! Está um gajo a andar! Sim. Para convidar para a segunda-feira para vir aqui. Lá para as 6, 6 e meia. É as férias, estás a ver? Eles estão a ir embora. Ei, é para férias, vamos embora, não, não. Caralho! Não, está. É Black Friday. Sim, está tudo bem. São todos carecas, a Zareza. Free for all. Great on mercenary assets. Tá bem. Tá bem. Tá, bebinho. Mas... It's not good. Tá bom, chegou. Não sou bem, não sou bem. Já vou mudar. Já matei um. Não! Não! Filho da puta! E é com caralho? Assim? Por que é que a minha arma só mata, não mata com tiro? Tem que matar com dois? Chopa-me! Não, estava a acampar, estava a chegar ao colo. Não! Não! Tava... Tchau! Tava a chegar... Não, estou a carregar, estou a carregar! Ei, calma, calma! Olá! Tudo bem? Não! Não! Tempo a vida! Tchau! Vou usar as granadas! Eu vou usar quando tiver espada, vou usar. Vou andar atrás não de vocês. Pode ser. Estão fodidos. Não? Chupos! Ei! Já foste? Que ela é grande! Porquê que ponho um. Porquê que me ponho um tudo para trás? Ih, te marca! Não, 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 eu estou aqui a matar um! Não, filha da puta de merda, quem é que me estava a disparar de trás, caralho? Estava a matar um! Eu estava a matar um! Ele levou um tiro! Pô, tudo hit marker! Quem é que já está a 11, caralho? 12. Não sei, eu só sei que esse gajo está-me a apanhar todos por trás e pela frente. É o Cosa! Close, go close! Hit marker! Que sem balas! Que sem balas! Agora morres! Filha da puta! Cabrão do caralho! Eu dou-lhe um hit, fica à metade da vida, depois tenho que lhe dar outro. Foda-se, que merda! Prontos, bomba de fuma lá para o meio para ver se alguém precisa. Aí o gajo entrou no carrossel do pirata. Eu sei, estás aí. Cabrola. Toma, meu scope para ti. Aí, querido. Ih, caralho, eu estou no meio deles todos. Não, não, vou rodar. Olá. A minha internet está a dar o bug. O peido. Não estou certo aí. Está bué da lenta esta merda. Olha, é de morro. Que puta. É burro. Ai, cara. Ia com o cara de trás e de frente. Não vale. Caramba.
aquilo dá uma espera. Já foi. Eu já matei duas. Incoming smoke. Aí, estava aqui um molado. Foda-se. Anda cá, estás a fugir. O que é que tu andas? Nessa sniper. Tá estranho. Ainda lhe tentei dar uma caçada. Rapaz, fiquei a 5 de vida. Sabes que eu tenho Dead Silence e ninguém me ouve a caminhar. Pois é, ele já olhou para trás e tudo. Puta que pariu. Ai, ele está sem mira. Foi. Chupa. Ah, fácil. Não! Salva-me! Doeu! Doeu! Tu doces! Tu doces! Isto doce! Foda-se! Estava a carregar! Estão eu tão pouco! Isto doces! Foda-se, olha para isso. Yeah, uma... A minha internet, caralho. Uhum. Olha, eu estou preso. Como é que sai daqui? Eu ouço, filha da puta. Dez de vida. Caralho. Nope. Obrigado por me dizer onde é que estás. A sério? Não me deixas ir para ali? Foda-se, caralho. Filha da puta, estava a matar aquele gajo, pá! Caralho, sempre que vou para matar o gajo, aparece sempre um filha da puta. Pronto, estão todos fodidos. Filha da puta! Olha o fumo. Ai, ai. Quem que terceiro lugar, caralho? Ai, caroças, foda-se. Olha mais lá, deixa, olha mais esta deixa. Olha, olha, olha o cabo, olha o cabo. Deixa ela ali, à espera. Esse cabo eu tô pelo o cabo muitas vezes. Só matei três outra vez. Só que alguma coisa errada. Agora é só faca. Oh, yeah. Eu vou bazar. Falaram já de só faca, o capaz vai bazar logo. Não, que eu acordo às 5 da manhã. Fracos, bagulho. Pá, também é. Não. Pede faca. É, mas mete o mapa mais pequeno. Bet do que yeah. Tudo para quê? Vou morrer então. Olha. Pelo menos uma vez. Alguém. Quem disse só de faca deve ser bom de faca também. É como a sniper. Quem é que falou só de sniper? De faca. Eu.
Fui eu. Fui eu. Quase. Porque são bons sim, não sabe, cara. Que são bons. Vamos mais este, esse aqui vamos ao Discord. Yeah. Mas normal. Para subir de nível. Free for all. You have your outboard soldiers. Oi! Assurio. Olha, este é este é difícil. Oh! Ainda matou um que seja! Aleluia! Oh! Oh! Que isso, homem? É de faca, não é machados nem sacos, faca é faca! Basicamente é igual, é uma melee. Essa granada escuta não está comigo. Só que vi dano de granada. É proveito de granadas. RCXD ready. Eu dei primeiro nele. E ele ainda conseguiu vir. Anda cá, não fujas, anda cá. Olha, viste? Nem estava ao pé de mim. Epa. Oh, isso vale. Epa! Epa! Okay. Mandar a faca. Olha! Oi! E vale mandar o Tomahawk. Se soubeste ter me postei. Isto é coisa. Já sei. Olha o meu score está top. Olha. Já foste. Já foste. Estão bravos. A mãe! Eu vou contar errado aqui. A mãe passou-me um molho, molho à frente. Olha! Ia com caralho. Não sei. Olha! Olha! Quem é que vai ganhar, mãe? É sério, como é que viste ali no meio de fumo? Evita-te e matei-te e matou-me o outro. Ui! Ui! Olha, eu tive que morrer daí! Ai, vocês são muito rápidos. Ai! Levei uma castada na cabeça. Oh, essa arma se machada é muito rápida a dar da facada. Ah, então imagina o saco. O saco, tu, ele está a mandar, já estás tu no chão. Thank you.
Oh! Olha ele! Onde é que ias? Yeah, yes, eu fiquei em ele, meu! Olha ele! Olha o cabo!